Muito obrigado, Igor, por a vossa presença aqui no nosso festival com a abertura deste. E até uma próxima oportunidade. Se não for antes, no 19 de agosto, em Beião, no 20, lá nos encontraremos todos em terras portuguesas. Muito obrigado pela vossa presença. E agora até uma próxima. Tchauzinho, obrigado. E agora, senhores e senhoras, vai dar entrada o grupo folclórico Estrelas Douradas de Versailles. Thank you.